pessoal, tudo bom? Hoje estou aqui com a Gia Flores. Olá! E a gente tem muitas coisas em comum. Muitas. A gente já gravou um vídeo pro meu canal falando sobre uma delas. E agora a gente vai gravar sobre outra coisa em comum que a gente ama, que é séries! Então a gente pegou a tag séries, que já existe. Eu já respondi, a Gia também já respondeu. E aí a gente deu uma adaptada, assim. A gente colocou novas perguntas. Fez um upgrade na série. É tipo a tag número 2 sobre Sim. séries. Sim! E vamos começar. Vamos lá. A primeira pergunta é: qual sua série favorita do momento? Eu tenho vergonha de responder essa pergunta, porque quando eu respondi essa tag da primeira vez, eu falei que essa era uma série que todo mundo assistia e que eu não tinha vontade de assistir, que eu não queria. E agora eu tô o quê? Apaixonada. Que é Game of Thrones. Eu tô real oficial, assim, tipo, viciada. O problema é que eu já acabei, eu já tô, tipo, junto com a galera, sabe? Isso. Daí eu tenho que ficar esperando uma semana, eu tô sofrida aqui. E a sua? Qual que é do momento? Então, eu já tinha assistido Game of Thrones antes, as três primeiras temporadas, e aí eu parei. Eu voltei a assistir, então eu tô assistindo tudo de novo, tô na terceira temporada de novo, eu também tô, tipo, viciadona, tô amando. Só que assim, eu tô assistindo com meu namorado, então não dá pra eu assistir muito. Um episódio por dia, e olha lá, e a gente dorme no meio do episódio. Eu assistia com o Fê Game of Thrones, eu falei, vamos assistir uma série juntas. Qual? Game of Thrones. Aí eu falei, vamos, beleza. Colocava pra ele assistia 20 minutos e dormia. Aí, no dia seguinte, ele queria assistir do começo pra ver o que ele perdeu, e aí ele dormia de novo, no mesmo ponto que já tinha dormido. E vou falar outra que eu tô assistindo também, que é How to Get Away with Murder. Ai, já assisti todas. Seja maravilhosa. Então, eu só vi a primeira temporada. Eu já assisti a segunda. E eu também tava vendo com meu namorado e tal. E aí ele desistiu da série. Falei, então, tchau. Que bom. Sozinha. Primeira temporada é a mais legal. A trama da primeira temporada é muito legal. A trama da segunda temporada é legal, é envolvente, mas não é tão boa quanto a primeira. Tem muitos episódios que eu falei, ai, não acredito, tá arrastando, sabe? Vamos lá. Dois. Cite três séries que todo mundo deveria assistir. Game of Thrones, porque envolve muitas coisas. Envolve zumbi, lobos, dragões. Gossip Girl, que eu acho que é tipo menininha. Todo mundo tem que assistir. É menininha, tem um figurino maravilhoso e eu adoro a Blair. A My Mad Fat Diary, que é uma série que fala sobre a Rey. É uma menina que tem problemas psicológicos, ela tem depressão, ela é acima do peso, ela é gordinha. E ela não se aceita, ela não se acha bonita. E aí ela vai no terapeuta e ele fica tentando mostrar pra ela que ela precisa se amar, que ela precisa se aceitar, que ela é bonita. E aí tem uma parte da série, meu, que é um tapa na cara, que é ele falando pra ela, pergunta assim, desde quando você parou de se amar, você começou a se sentir feia? Ela, desde que eu tinha uns 10 anos de idade. Ele, então tá, eu quero que você feche o olho e se imagine com 10 anos de idade na sua frente. E ela imagina uma menininha e aparece isso na cena. Daí ele fala, agora fala pra ela que você acha ela feia. Daí tipo, meu, ela chora, ela não tem coragem de dizer isso pra menina de 10 anos, só que ela fazia isso com ela mesma, sabe? Então é uma série que passa vários valores, assim, acho muito legal. Eu vou dar três séries, assim, que eu pessoalmente amo e que eu acho que todo mundo deveria assistir. Grey's Anatomy. Você assiste a série, você quer ser cirurgião. Tem cenas muito tristes, tem cenas muito engraçadas, tudo no mesmo episódio. Eu nunca assisti, mas eu já vi várias amigas minhas que, tipo, sofrem. Sofro! Elas choraram. De soluçar. Eu nunca assisti, gente. Então, eu acho que vale muito a pena. Outra série que eu sou muito, muito fã é Dexter. É porque, assim, ele é um serial killer, mas ele é um serial killer diferente, assim. Você até gosta dele, entendeu? Ah, é Modern Family. Ai, eu adoro Modern Family. É uma série engraçada, bem leve, bem divertida. Então eu gosto de assistir no meio das séries mais pesadas. Aí ela tem 20 minutos também, você pode assistir no intervalo, né? Uma série que todo mundo gosta e você não. E essa é fácil pra mim. The Walking Dead. Todo mundo ama The Walking Dead. Eu queria tentar dar uma chance, mas eu tenho muito medo. Agora, ao contrário, uma série que ninguém assiste e você gosta. The Purgatory, que é uma série de uma menina que mora em Nova York. E é muito engraçado, porque ela tem vários perrengues, assim, que ela passa por ela ser diferente das pessoas. Tem uma série que você gosta? Que ninguém assiste? Eu acho que eu assisto tudo meio que todo mundo. É, não sei. Tá, então pode pular. Não deixa, você não sei. Pular. Vou pular. Qual tipo de série você gosta? Eu gosto muito de série de colégio. Assistiu One Tree Hill? Eu vou assistir essa, eu nunca assisti. Vou assistir. É de colégio? É. Eu já vou gostar, então. Você já assistiu Skins? Não, mas eu tenho na minha lista pra assistir. Não gostou? Não. Não? Ah, então não vou assistir mais. Série adolescente, série de terror e gosto de coisa policial. Eu gosto de policial, investigação. E eu gosto também de séries leves, assim. Ah, de super-herói também adoro. É, não gosto. Tipo, não é super-herói, mas assim, Sense8, eu gosto, que eles têm, tipo, super-poderes reais. É muito louco, é muito confuso. Qual o seu crush de alguma série, de um boy e de uma menina? Crush não precisa ser necessariamente gente que você pegaria. Não, é uma pessoa que você acha bonita, que você acha cool, sei lá. De menina, a Amy.
de Fakeney. Agora, masculino, eu não consigo pensar em outra pessoa. Amo aquele cara. Ai, não. Ai, gente, supera. Não consigo. Eu amo aquele cara, gente. O Ruivo, que ele é líder do Selvagens. Lindo, eu acho ele lindo. Eu acho ele lindo, me julguem. A minha crush menina é a Serena, de Gossip Girl. Eu queria ser ela. Ela é muito legal, assim. Até a atriz, a Blake, eu acho ela, tipo, incrível. É incrível, assim. E de meninos, assim, não é só pela beleza, pelo jeito, assim. É o Michael Scofield de Prison Break. Ai, não sei. Ele é bonito, mas o que mais chama atenção nele é porque, assim, ele é inteligente, o cara é foda. Ele é meu crush. Qual foi a primeira série que você assistiu? Mas, assim, assistiu mesmo, acompanhou todos os episódios, não vale ser perdido, assim, na TV. Foi Popular. É uma série que toda vez que eu falo, as pessoas falam, o quê? Oi? Maravilha. Eu também, foi uma série de colégio, assim. E eu lembro nitidamente do primeiro dia que eu baixei o primeiro episódio de One Tree Hill. Ela tá falando tanto que eu vou ter que assistir esse negócio. É uma série bem antiga, mas assim, uma série incrível. Também sobre escola, sobre colégio, assim. Qual o seu site favorito pra assistir séries? Eu gosto muito do Netflix, mas eu acho que ele demora um pouquinho pra liberar a temporada. Demora, sabe? Demais. Tipo assim, tá na sétima temporada de Modern Family e no Netflix só tem até a quinta. Sim, e aí você faz o quê? Sofre. Eu geralmente costumo baixar as séries. Eu uso Netflix. Também eu uso o RedNow. Quando você baixa é mais fácil. Entendi. Né? Quero depois todos os contatos. Pode deixar. Qual o final de série que você mais odiou, que mais te decepcionou? Gossip Girl. Eu não queria que aquela pessoa fosse Gossip Girl. É, mas eu já meio que... É. O meu foi Dexter. A série é boa no começo, depois... Acho que nas duas últimas temporadas a série vai ficando ruim, fraca. E acho que mudou o diretor, sei lá, eu não curti. Vai arrastando, né? E aí o final, eu... Cara... Achei muito decepcionante. Muito triste. Qual série você queria que não acabasse? A Game of Thrones eu não queria que acabasse. Talvez Modern Family. Eu ia falar Modern Family. Eu queria que as pessoas ficassem... Sabe por quê? Eu queria que elas crescessem e mostrassem mais a família. Legal. Eu acho que é uma... Isso é muito legal. Será que a gente ia gostar de Modern Family se fosse pra sempre? Enfim, nenhuma. Todas acabem agora. Acabem com finais bons, por favor. Qual uma série que passa alguma mensagem, assim? Fakeney. Eles estudam no colégio, eles quebram estereótipos. Então, assim, tem uma menina que é transgênero e aí ela é a popular do colégio. Aí tem um cara gay, que o cara gay, ele é líder da classe, sabe? Ela é linda essa série, porque, assim, ela quebra muitos padrões e barreiras que a gente tem, que a gente é criado nisso, né? Eu estou aqui no Netflix procurando alguma série, assim. Prison Break te ensina a sair da cadeia. Grey's Anatomy te ensina a querer ser um cirurgião, mas ao mesmo tempo é uma vida muito, né, muita dedicação. Difícil. Eu não vou conseguir chegar no seu nível. Ah, é porque essa série, assiste, amiga, eu muito preciso. Boa. Eu preciso. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou tentar deixar o nome lá no blog de todas as séries que a gente falou, porque às vezes a gente fala e você não consegue, né, pegar direito o nome. E contem aqui nos comentários qual série que você ama que a gente não comentou. Ai, gente, vídeo. Quero muito saber, porque séries eu adoro novas. Séries novas. A gente gravou um vídeo lá no canal da G falando sobre viagens, que é outra coisa que a gente ama. Outro tema que a gente adora. E eu vou deixar linkado aqui embaixo também o canal dela e todas as redes sociais, minhas redes também. Beijo! Beijo, gente. Tchau, tchau.